acho. Entra aqui dentro, neguinho! Libera a corda do balão! Libera a corda do balão! Libera o balão! Põe no dia, libera o balão, caralho! Abarra a corda, libera! Eu tô brincando aqui, né? Puta, no teto, caralho! Caralho, mano! Aí desceu, desceu. Deixa lá, cara. Vem pro lado aí, ó. Vem pro lado, É a pressão, mano. Ele tá dando final. Oh, amarra a corda no balão e pega o balão. Não segura. Amarra aqui, ó. Quanto custa essa porra? Ah, sai daí, Arrasta o balão de lado. Modelada de 25, turma lá de casa, se eu não me engano. Pinha de 54, sanduíche mosaico. Hashtag amizade é a mesma. Aí ó, estourou a cinta lá, ó. Perto do bico, ó. Tudo estourado, mano. O bagulho deu vários estralos, velho. Sensacional. É louco, mano. Olha isso, olha isso. Você é doido, velho. Parabéns, rapaziada. Culacho, mano. Tá maluco, mano. Olha isso. Vamos ver melhor. Show, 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 show. Rapaziada, na cara aí, ó. Cê é doido, mano. Olha isso. Lindo, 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 lindo. Aí, ó. Aí, ó.
Sim. Parabéns, Sandro Mosaico. Aí, ó. Vou dar presente. Muito louco, tio. 54 metros aí, ó. Sandro Mosaico. Show de bola, hein? Parabéns pra turma. Que tapete, hein? Aí, galerinha. Papel a rodo. Tá doido. Você tá doido. Que isso, escuro baixo, hein? Nossa. Que isso? Que esculaço, mano. Aí, ó, domingou. Ó, 25 lá no fundo. Da turma lá de casa. Subiu do mesmo campo. Salve aí pra rapaziada aí, ó. Thiago de Araraquara, antes do Rio. João, Maico, Rodrigo, Mili. Aí, ó. Mamozão hoje ficou em casa. Não quis vir. Tá aí, ó. Ó. Muito louco, hein? Tá indo, hein? Tá indo 0,40. Aí, ó. Pior 54. Entrada de Cunha. Pregations, dá um salve aí. Aí, Água Santa, debaixo dos 54 metros aí. Água Santa, na cabeça, hein? Estamos aqui em Piraí. Aí, amigo da Lua. Galera, aí, ó. Vamos que vamos aí, ó. Cheguei, caralho, aí, ó. Peãozão aí, ó. Na cabeça, esquece, filho. Tropa toda aí, ó. Balão top, top. Aí, rapaziada. É muita gente, filhão. Aí, ó. A galera quer liberar, hein. Monstro. Balão top, rapaziada. Olha o balão aí. Aí anda aqui, ó. Cabo Sul. Aí. Ainda tem fogo na bucha, Cris. Ainda tem fogo na bucha. Aí, ó. Cabo Sul. Rio. Pau pro alto, viado! Vai liberar o balão, tá aí, ó! Ganhou o
céu do Rio de novo, vagabundo! Vai voar, porra! O balão novinho, nem o asgo! Tá aí, ó! Olha aí, rapaziada! Olha a coisa linda! Aê, seus filha das putas, aí, ó. Segunda soltura aí, ó. 54 Sandu Mosaico. Primeira soltura em São Paulo. Segunda soltura agora em Cabo Sul, no Rio de Janeiro, aí, ó. Baixada Fluminense. Agora ele vai jogar aí pra vocês aí, seus viados. 54 lá, ó. 54 metros? É isso aí, 54 metros. Aí, ó. A porta de casa. Maricá. Serra do Lagarto, ó, Serra do Lagarto, porta de casa.